As condições também não estavam muito fáceis, principalmente na final, mas tive sorte, apanhei as duas melhores andas do campeonato, apanhei na final e foi o que me safou, porque já para passar a arrebentação, já todos estávamos ali com a língua para fora. Outra etapa está feita, ainda não dá para ser campeão nacional, mas na próxima etapa vamos lá, também já não preciso de muita coisa para isso. Mas o objetivo é esse, é acabar com a competição.